Olá, tudo bem? A nossa aventura hoje acontece na Cidade de Maravilha, onde existe o único museu de paleontologia do nosso estado e um dos mais ricos do Brasil, visitado por gente de todo mundo. Vamos visitar o museu e também os locais onde aconteceram as escavações, onde foram encontrados os fósseis. Tudo isso a partir de agora, no programa de hoje. Como dissemos a vocês, a nossa aventura de hoje é na Cidade de Maravilha. Vamos visitar o único museu de paleontologia do nosso estado. Também vamos agora, neste bloco, ver o local onde foram encontrados os fósseis desses animais pré-históricos. A Cidade de Maravilha se transformou nos últimos 10 anos em um local de visitação para pesquisadores e estudantes de todo o mundo. O motivo são os achados de fósseis de mamíferos gigantes da época pleistocênica. Tudo começou quando os moradores, ao cavar poços, açudes e barreiros, encontravam ossos muito grandes, que não eram de animais da região. Um desses moradores, ao limpar um lajedo, encontrou e guardou ossos enormes. Em 1997, o professor de paleontologia da Universidade Federal de Alagoas, Jorge Luiz Lopes, esteve na cidade procurando cavernas. O experiente professor logo identificou os ossos como sendo possivelmente de animais pré-históricos, o que veio a se confirmar após testes em importantes centros de pesquisa nacionais e internacionais. Nossa equipe foi até o local dos achados, lá em Maravilha, no sítio Ovo da Ema. E tivemos uma surpresa ao encontrarmos uma enorme réplica de toxodonte. O toxodonte é um mamífero da megafauna que habitou aquela região há mais de 10 mil anos. E a gente caminhando aqui no meio da caatinga, né? Se depara com um animal desse, pense o susto que você toma. Esse aqui é um toxodonte. Um animal que viveu há 10 mil anos atrás aqui, nessa região do município de Maravilha, no sertão de Alagoas. E a região é rica em fósseis desses animais. É um acervo riquíssimo que precisa ser preservado. Nós vamos daqui a pouco ver uma escavação onde existem muitos ossos desses animais. Vale a pena você ver, conhecer essas belezas que tem no sertão de Alagoas, que pouca gente conhece e precisa conhecer. Chegamos ao primeiro local onde tudo começou e onde estão sendo realizadas escavações. Lá, a natureza depositou ao longo de milhares de anos restos de animais que viviam nesta região há mais de 10 mil anos no sertão de Alagoas. Olha só, poucos minutos a gente começou a fazer assim, mexer na vegetação e a gente encontrou, olha só, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 fragmentos fósseis dos mastodontes. Então, a riqueza desse local aqui, de material, que é importante para a história, e para Alagoas, né, e para os estudiosos, está aqui precisando que se faça alguma coisa de preservar. Aqui, ó, tudo isso aqui é fóssil. Em poucos minutos que eu estive aqui agora, só mexendo aqui com um pau, olha lá, um pedaço de articulação, né? Você vê aqui, ó, tem uma aranha ali, tem uma aranha, só joguei. Veja só, tudo isso aqui é fóssil, né? Tem uma tipo, olha só, essa aqui, ó, arredondada. Então, a riqueza que tem aqui e está precisando de uma ação de conservação é muito grande. Então, vale a pena vir conhecer isso aqui, mas primeiro fazer uma catalogação e uma preservação do local, porque a riqueza, o acervo que tem aqui é muito grande. Nossa caminhada continua pela caatinga, onde chegamos a uma grande laje, onde tem muita água e onde foram encontrados também muitos fósseis da megafauna. Depois de andar alguns metros de distância daquela réplica, né, do exodonte, a gente encontra aqui uma piscina, vamos dizer assim, uma cacimba natural formada num lajedo e água, né? Muita água e uma espuma, né, como se fosse uma alga que se desenvolveu aqui. Aqui também foram encontrados muitos fósseis de animais dos mastodontes que habitavam aqui há mais de 10 mil anos
nessa caatinga do sertão de Alagoas, no município de Maravilha. É realmente um passeio que você precisa fazer e é muito interessante para enriquecer a nossa cultura e o nosso conhecimento do nosso território de Alagoas. No próximo bloco, vamos conhecer o Museu de Paleontologia da cidade de Maravilha, o único do nosso estado e um dos mais ricos do Brasil. É logo depois do intervalo. O Consórcio Intermunicipal de Gerenciamento de Iluminação Pública, SIGIP, surgiu da necessidade que os municípios alagoanos têm em gerir a iluminação pública, bem como ter controle sobre o consumo de energia elétrica nos prédios públicos pertencentes aos municípios. No SIGIP, os municípios consorciados encontram suporte técnico, equipamentos, consultoria e capacitação para atender às suas necessidades. O SIGIP ampliou também seu leque de ações e hoje realiza também consultas nos serviços de água e esgoto. SIGIP. Eficiência é a nossa meta. Tem coisa na vida que a gente nunca esquece. Como aquele café quentinho pela manhã. O abraço apertado daquele velho amigo. A criançada brincando no final da tarde. O cuscuz maravilhoso que a gente sempre quer mais. O nascimento do terceiro filho, celebrado igualzinho ao primeiro. Aquele bolo quentinho e delicioso para comemorar a formatura da sua filha. É difícil esquecer desses bons momentos. Mais difícil ainda é esquecer os sabores que marcaram esses bons momentos. Coringa, forte como o povo nordestino. O Hospital Nossa Senhora do Bom Conselho, conhecido como Hospital Regional, é referência no atendimento médico no Agreste, com 50 anos prestando bons serviços à população. Com mais de 500 colaboradores especializados, clínica cirúrgica, clínica médica, pediatria e obstetrícia, o hospital conta com 5 salas cirúrgicas e UTI neonatal. Hospital Regional de Arapiraca, uma entidade filantrópica a serviço de sua saúde. Rua São Francisco 154, Centro de Arapiraca. Fone 3522-1797. Hotel Sol Nascente, a melhor opção de hospedagem no Agreste Alagoano. Aqui você encontra um oásis para descansar e repor suas energias. O Hotel Sol Nascente possui apartamentos confortáveis, sauna, ampla piscina, bar, lanchonete e academia, além de um auditório para 150 pessoas. O Hotel Sol Nascente oferece ainda um delicioso café da manhã regional. Hotel Sol Nascente, conforto e segurança em Arapiraca. E agora vamos conhecer o único museu de paleontologia do estado de Alagoas. Ele fica em Maravilha, no sertão de Alagoas, e possui um dos acervos mais ricos do Brasil. E vamos agora conhecer o Museu de Paleontologia, o único que existe aqui no sertão de Alagoas, na cidade de Maravilha. Bem em frente ao museu está o tigre, dente de sabre, que recepciona todos que chegam. Vamos conhecer esse Museu de Maravilha. O museu foi criado em 20 de maio de 2007 e hoje vem recebendo pesquisadores de todo mundo. A cidade de Maravilha está localizada no sertão de Alagoas, que possui cerca de 9 mil habitantes. O museu é mantido pela prefeitura, mas passou alguns anos fechado por falta de apoio financeiro. Atualmente, a nova gestão investiu na revitalização do museu e também das réplicas dos mamíferos que foram erguidas na cidade. Mesmo assim, o museu necessita de ajuda para se manter aberto e ampliar o trabalho de demarcação das áreas onde estão ocorrendo as escavações. Estamos aqui na cidade de Maravilha. É a cidade dos dinossauros, vamos dizer assim, onde se faz um estudo muito grande sobre paleontologia. E aqui tem os registros dos maiores mamíferos que habitaram o estado de Alagoas. Aqui, a preguiça gigante, um dos maiores animais daquela época. O professor Jorge Luiz, diretor do Museu de História Natural da Universidade Federal de Alagoas, é o grande responsável pelas descobertas e um dos idealizadores da criação do museu. Estamos aqui em Maravilha, né, com o professor Jorge Luiz, que é doutor paleontológico, né, que vai nos falar sobre esse
esse museu que tem aqui no Sertão de Alagoas, a importância desses achados aqui. Professor, tudo bem? Esse aqui é o tigre... Ventre de sabre, né? Que tem o nome científico de Smilodon populator, mas é o famoso tigre dente de sabre, um grande carnívoro que existiu nessa região e que também encontramos fósseis desse animal aqui no município de Maravilha. Qual a idade desse animal aqui? Os fósseis aqui de Maravilha e na área em que esse animal foi encontrado, os fósseis foram encontrados, está em torno de 15 mil anos. Mas aqui em Maravilha nós vamos de 10 mil a 84 mil anos com registros de animais da megafauna. Dentro do contexto nordestino e brasileiro, qual a importância desse museu aqui, desses achados? Por incrível que pareça, museus de paleontologia no Brasil tem de norte a sul. Agora, esse é o único museu de paleontologia do Brasil que retrata apenas um tema da paleontologia, que são os mamíferos pleistocênicos. Então, o foco desse museu é todo centrado nesses mamíferos pré-históricos. E isso, no Brasil inteiro, é um único caso. A importância é muito grande, então, para o estudo e pesquisa e o turismo cultural. Sim, é um bem, né? O fóssil é um patrimônio, é um bem da nação e ele tem um valor científico considerável, mas também, do ponto de vista cultural, é extremamente importante. Até para as pessoas saberem o que existiu na sua região, como era a sua região, já que esses animais também nos dão uma indicação de como era o clima do passado. Então, tem um valor tanto do ponto de vista científico, como também, sem dúvida nenhuma, para as escolas, para as universidades, tem um valor cultural e para a população de uma forma geral, um valor cultural inestimável. Esse aqui foi o lugar, em Maravilha, foi o lugar que vocês encontraram mais resquícios desses animais? Sim, Maravilha tem a maior concentração de sítios paleontológicos em Alagoas. Talvez no futuro a gente possa até encontrar um outro município com a concentração maior, mas por enquanto, até hoje, desde 2001, quando a gente começou as grandes escavações aqui no estado, Maravilha concentra a maior... Maravilha tem a maior concentração de depósitos em que a gente pode encontrar fósseis dos mamíferos pleistocênicos. Aqui você encontrou aqui ossos do tigre dente de sabre, preguiça gigante. Tigre dente de sabre, duas espécies de preguiça gigante, uma que a gente chamava de Eremotério e a outra de Equinotério. Encontramos fósseis de tatu gigante, fósseis de um animal parecido com as lhamas, chamados de paleolhama, de um animal parecido com um camelo, que tinha uma trombinha, chamado de Xenorrinotério. Encontramos fósseis de um bicho muito parecido com o rinoceronte, chamado de Toxodon. Então, aqui em Maravilha, nós temos pelo menos 8 espécies de animais, que a gente chama de megafauna, em território do município. Além desse museu, tem aqui um passeio pela cidade, onde você tem algumas estátuas, né, algumas esculturas. E lá em cima na serra tem trilhas, o que pode encontrar lá? Sim, Maravilha, Musa, virou a cidade temática da paleontologia brasileira. É uma cidade em que você tem esculturas dos animais pré-históricos espalhados pelas praças. Agora, breve, vão voltar as lixeiras com as cabeças dos animais pré-históricos espalhadas na cidade. Maravilha é uma cidade temática e, além do patrimônio paleontológico, você pode encontrar também em Maravilha patrimônio arqueológico. Nós existem alguns sítios com pinturas rupestres em Maravilha. Existe a Serra da Caiçara, que é a terceira serra mais alta do estado de Alagoas, com trilhas no entorno da serra, com trilhas para o alto da serra, áreas de brejo no topo dessa serra. Então, Maravilha oferece, além da opção do patrimônio paleontológico, do turismo do patrimônio paleontológico, outras formas também de turismo do ponto de vista cultural. Na verdade, é agregar essa série de opções para com que o visitante aqui na região não se depare apenas com um tipo, né, de material de divulgação, que ele tem a oportunidade de conhecer todo o potencial dessa região sertaneja, dessa região semiárida aqui do estado. A seguir, continuamos nossa conversa com o professor Jorge Luiz e conhecendo o Museu de Paleontologia de Maravilha. É logo depois do intervalo. Mar Azul, coqueiros balançando ao vento e uma linda pousada com piscina e café da manhã delicioso. Apartamentos confortáveis, além de suítes master com tudo que você tem direito. Assim, é a Umaitá Pousada, localizada em Japaratinga, no povoado de Barreiras do Boqueirão. Um paraíso! Umaitá Pousada oferece também aos hóspedes um cardápio diferenciado, além de drinks especiais.
O Maitá Pousada, a melhor parte da viagem. Reservas 3297-1378 e 8878-5744. Ou pelo e-mail umaitá@umaitapousada.com.br. Alagoas não é só praia. Nosso sertão tem lugares lindíssimos e opções confortáveis de hospedagem. A agência de turismo Pioneiro é a única especializada nos roteiros de nosso sertão. Venha conhecer os cânions do Rio São Francisco, sítios arqueológicos, museus do sertão, o Mirante do Talhado, usina de Anjinguinho, show da natureza e as cidades de Piranhas, Água Branca, Paulo Afonso e Delmiro Gouveia. Agência de viagens, o Pioneiro. Uma história bem presente. Telefone 8884-4223 e 99-19-60-60. Pousada Coqueiro Verde, a extensão de sua casa em uma das praias mais lindas do Brasil, Japaratinga. Na Pousada Coqueiro Verde, os apartamentos ficam de frente para a praia, alguns com piscina de hidromassagem para você esquecer o estresse. O café da manhã traz no cardápio a regionalidade. A Pousada Coqueiro Verde fica no centro de Japaratinga, com tudo pertinho, onde você pode passear pelas praias e ruas da tranquila Japaratinga. Pousada Coqueiro Verde, a sua praia dos encantos. Faça já sua reserva pelo telefone 3297-1447. E-mail reservas@pousadacoqueiroverde.com. Continuamos nesse bloco conhecendo o Museu de Paleontologia da cidade de Maravilha. Neste bloco continuamos nossa visita ao Museu Paleontológico de Maravilha, o único em Alagoas e um dos mais importantes no Brasil. Estamos aqui ainda com o professor Jorge. Professor Jorge, nos explique aí esse crânio. Que crânio é esse? Bem, isso é uma réplica de um crânio de um dente de sabre, de um tigre de dente de sabre. Nós não encontramos nem dentes, nem o crânio dele aqui em Maravilha, mas encontramos ossos, os ossos do corpo dele, principalmente os ossos do membro inferior, da perna. Então aqui em Maravilha a gente tem registro de dente de sabre, e isso é uma réplica para fazer uma referência a esses achados que já foram feitos aqui. E aqui é um pedaço de solo? Aqui é uma concreção, você pode observar que há um acúmulo de ossos misturado com sedimento. Veja a grande concentração de ossos que você tem tanto em um quanto no outro bloco. Esses blocos nós chamamos de calcrete, porque isso representa o momento em que os ossos dissolveram e o carbonato desses ossos terminou quando precipitou, agregando, juntando tudo que estava no fundo desses depósitos. Vamos para o outro lado aqui, professor. Aqui do outro lado tem uma mandíbula aqui, né? Isso. Aqui temos dentes de preguiça gigante, um crânio de preguiça gigante. Dá para ver parte do crânio, né? Ele não está inteiro, mas dá para ver parte do crânio com os dentes implantados, né? Ainda presos nos alvéolos. Aqui, um fêmur de preguiça gigante, que era esse animal que nós chamamos de Eremotherium laurilarde. Tem dentes gigante aqui, enormes os dentes. Isso. E esses dentes, Mozart, não estão completos. Os dentes eram do tamanho do meu palmo, que é em torno de 22 centímetros. Encontramos no museu um grupo de alunos que estão realizando mestrado pelo Departamento de Geografia da Universidade Federal de Alagoas. E encontramos aqui a professora Ana Paula Lopes, que é professora do curso de Geografia da UFAL. Está trazendo aqui os alunos, né? Na aula de campo, alunos do mestrado, não é isso, professora? É a primeira vez que vocês estão chegando aqui para visitar? É a primeira vez que a turma do mestrado em Geografia visita aqui o município de Maravilha e o Museu de Paleontologia. Geralmente você traz alunos para cá, professora? Sempre. As aulas de campo sempre se destinam ao sertão. É Maravilha, Delmiro, Olho d'Água. São pontos bem, bem característicos para a gente facilitar nossas práticas. E qual é assim, o conceito que eles dão quando chegam aqui, que visitam esse lugar? Que sabia que existiu isso? É, a maioria dos alunos já conhece a história das ocorrências dos fósseis em Alagoas. Então, para eles, é assim, é surpresa as réplicas que eles encontram aqui dos animais, da megafauna, mas a informação sobre as ocorrências paleontológicas, para eles já é uma coisa que eles já entendem, porque a gente discute muito em sala de aula sobre isso. E a gente está aqui, como é o seu nome? Hélida. Hélida, você já tinha vindo ao sertão visitar o museu aqui? Não, sertão já, mas aqui é a primeira vez. O que está achando aqui? Achando legal, né? Porque até então a gente só tinha visto nas aulas. Assim, agora a gente vendo, por exemplo, a réplica, né?
É, pessoalmente a gente tem a dimensão, né, de como era antigamente. O tamanho deles, né? É, realmente. E ela, como é o nome dela? O seu nome? Danúbia. Também está fazendo mestrado, né? Estou. É a primeira vez também aqui no sertão ou não? Já tinha vindo para participar de um reflorestamento com a professora Ana Paula, que ela tinha feito aqui na Serra. Eu vim a primeira vez, essa é a segunda, né? Estão indo para o Olho d'Água do Casado. É, Olho d'Água do Casado e Delmiro Gouveia. A seguir, você vai conhecer um pouco agora da Cidade de Maravilha e também uma cooperativa que fabrica sabonete de leite de cabra. É logo depois do intervalo. Barulho do rio correndo entre as pedras. Natureza bem pertinho e pássaros cantando. Assim é a pousada Porto de Piranhas, de frente para o Velho Chico. Na pousada Porto de Piranhas, você tem apartamentos confortáveis e um café da manhã, de dar água na boca. Pousada Porto de Piranhas recebe você na cidade Lapinha do Sertão, onde existem atrativos como o Museu do Sertão, a Velha Maria Fumaça e passeios pelo Rio São Francisco e animada noite no Centro Gastronômico. Pousada Porto de Piranhas, a pousada de charme do Velho Chico. Reservas pelo telefone 3686-3341 e 98884-1600. E-mail reservas@pousadaportodepiranhas.com.br. Há 15 anos, seu futuro começa aqui. Venha para a faculdade que tem uma completa estrutura física e acadêmica e o melhor corpo docente do estado. Na CEUNE você encontrará as maiores oportunidades para construir um futuro de sucesso. Concursos que você conhece e aprova. Direito, Enfermagem, Ciências Contábeis e Administração. Faculdade CEUNE. Há 15 anos, seu futuro começa aqui. E agora vamos conhecer um pouquinho da Cidade de Maravilha e também uma cooperativa de mulheres que fabrica sabonetes de leite de cabra. Em Maravilha, um grupo de mulheres se uniu e formou uma cooperativa para produzir um produto nobre da linha de cosméticos. É o sabonete de leite de cabra, com essências naturais da região. A Nuti Capri hoje é referência na produção de cosméticos e que atrai o interesse de muitas pessoas que compram o produto. Você que vem para Maravilha, você visita o Museu de Paleontologia, faz a trilha e depois vem tomar um banho aqui para aproveitar o sabonete de leite de cabra com essências naturais, né, da região. O preço está bom, né? O preço está bom porque é produto da agricultura familiar e também sem aditivo químico. Conversamos também com a secretária de Cultura do município, Maria José, sobre o calendário de eventos. Estamos aqui com a secretária de Cultura de Maravilha, Maria Silva da Rocha, né? Maria José da Rocha, que vai nos falar aqui sobre os roteiros e também os atrativos que tem a cidade. Maria José, o museu sofreu uma revitalização agora há pouco, né? Foi um investimento só da prefeitura? Então, museu, é um prazer, né, ter a equipe de vocês aqui. O museu houve sim, né, uma interferência física, né, nessa gestão atual, a revitalização tanto física como na parte didática pedagógica. Quem via a Maravilha hoje, né, vai esquecer um pouco aquela lembrança que tinha no passado, né? O museu está totalmente moderno e além do museu paleontológico, né, nós temos também outros atrativos que ofertamos aos visitantes, como a Serra da Caçara,
Araraquara com uma potencialidade enorme na questão do turismo de aventura, rapel, trilha. É a segunda elevação mais alta do estado. As nascentes que tem lá em cima. As nascentes. Eu nunca esqueço disso. Ah, é. Dá para tomar banho lá em cima? Sim, né? Nós temos um banho de bica lá na... Pode subir, suar muito, cansar. Pode suar muito, né? Somos presenteados com essa natureza. Esse banho lá. Maria José, vocês também têm um atrativo à parte, que é o sabonete de leite de cabra, né? Então, o sabonete artesanal leite de cabra é uma cooperativa de mulheres sertanejas, né? Que está fazendo história Brasil afora. Então, já tornou uma referência, né, para a maravilha, o sabonete artesanal leite de cabra. E o calendário de eventos, qual é o calendário de eventos da cidade? Para quem vem para a festa e também aproveitar para visitar o museu e fazer as trilhas. O museu, ele está no calendário mundial de museus, é aberto de terça a domingo, de 8 às 20. Nós temos muito forte aqui em Maravilha a festa da padroeira. O padroeiro é Jesus Maria José, Sagrada Família, porém, a tradição daqui, nós comemoramos no dia 7 e 8 de dezembro. Também é fortíssimo, nós estamos implantando da nova gestão a emancipação política de Maravilha no 2 de janeiro. Nós reativamos a banda fanfarra, é uma das mais belas do estado, então é um patrimônio também, né, do município de Maravilha, mas quero lembrar que é um atrativo da nova gestão. Bom, então Maravilha é isso que você ouviram aí e venham conhecer Maravilha. Tá aí a dica, vale conhecer o Museu de Paleontologia da cidade de Maravilha, o único do estado de Alagoas, que precisa também de muita ajuda. Ficamos por aqui, voltamos na próxima semana.